Olá pessoal, beleza? Boa tarde. Mais um novo vídeo aqui no canal MP. Hoje ensinando a vocês como recuperar uma eletrobomba, tá ok? Antes de mais nada, peço aí aquele joinha, deixar o seu like aí, se inscreve aí embaixo por favor, aí ativa o sininho para receber notificações de novos vídeos, tá? Desde já, muito obrigado. Então, vou falar o que é necessário para fazer esse serviço. A eletrobomba velha, logicamente, tá? Uma nova, que você compra em qualquer loja de peça aí, tá? Você vai comprar só essa parte aqui, que é a parte elétrica, onde tem o rotor, tá? A gente vai testar ele direitinho, ver se está funcionando antes de montar. E uns parafusos aí sobressalentes, que às vezes aí tá muito enferrujado, você troca por um novo. Uma extensão para você testar a sua bomba, uma chave Phillips, que normalmente é a chave Phillips para abrir a bomba. Tem algumas bombas que é a chave Torque, mas normalmente aí a maioria é chave Phillips. Um pouquinho de graxa, coisa mínima, só para passar em volta do corpo aqui da bomba, para encaixar o anel O-ring, tá? E uma base dessa, se necessário for, no caso a da máquina estiver quebrada, quando usar uma base dessa, que tem muita máquina que nem usa, tá? No caso essa aqui é base da máquina Electrolux, tá? Na máquina da Brastemp, Consul, é o mesmo corpo aqui, o mesmo rotor, que é padrão. Isso aqui é padrão para a maioria das bombas, usa o mesmo rotor aqui, a mesma peça, tá? É quase que 100%. E o que muda é essa parte aqui da bomba, essa parte mais branca aqui. Essa aqui sim, essa aqui vai mudar sempre, tá? Vai ser muito diferente de Electrolux para Consul, para Brastemp, vai ser muito diferente, tá? Muitas não usam essa base, que essa aqui é que fixa no tanque, tá? Preso por 4 parafusos, tá? Esses 4 parafusos aqui é que fixam a bomba ao tanque da máquina. Aqui é a saída da mangueira que vai para o tanque da máquina. E aqui, essa outra boca é a mangueira de saída que vai para o tanque, que vai jogar água fora, água que vai para o esgoto. Então é isso aí. Então a gente vai precisar desmontar essa peça, tá? Que são 3 parafusos Phillips, né? Depois tem mais 2 aqui, no pezinho aqui. Esses 2 aqui estão mais enferrujados aqui. Também vai ter que ser tirado para poder desmontar essa bomba. Como eu disse, essa base aqui, ela é fixa ao tanque. Então, quando você comprar uma bomba nova, não virá com essa peça. Essa você tem que usar a mesma, tá? Então é isso aí. Você pode comprar essa bomba também assim, montada, do jeito que está aqui, só que vai ser sempre mais caro. Porque é só tirar uma e pôr outra, não precisa ter essa mão de obra de pegar e trocar o rotor, tal, abrir e fechar. Só chega, coloca essa base aqui e fixa novamente. Mas é muito mais caro a bomba montada do que você comprar somente o rotor aqui, essa parte aqui elétrica, e montar na sua bomba antiga. Então vamos lá então, vamos desmontar agora, tá? Muito importante, essa parte que é presa ao rotor, sempre é bom você marcar. Eu marquei aqui com X, marquei aqui e lá, na parte elétrica, porque se você colocar errado lá na máquina, vai dar problema na hora de colocar a mangueira, tá? Essa parte pode ficar para baixo, para o outro lado, aí não vai dar para você pôr a mangueira da saída da água. Então sempre você marque as duas partes para você montar novamente como era antes. Vamos lá então. Então aqui são 3 parafusos Phillips, como eu já disse, tem que tirar eles. É bem facinho de tirar, tá? Se tiver um pouquinho enferrujado aí, você troca o parafuso, põe o mais novo. Então essa base já foi solta por 3 parafusos. Aqui vamos tirar, pronto, simples.
Tá limpinho, já lavei, já tá lavado. Já tinha lavado antes para poder fazer o vídeo. E tem na cor branca também, não importa. Se tiver branca ou preta, a furação é a mesma, vai dar certinho. E tem mais dois aqui. Esses três que eu tirei primeiro já fecham a bomba. Então vão restar dois aqui que vai ter que ser tirado também. Tá? Então esses dois também tem que ser tirado. Porque eles ajudam a fechar a bomba. E tem que ficar bem apertadinho para não dar vazamento. Então vamos lá agora. Tem que dar uma batidinha aqui de leve para não ter perigo de quebrar essa parte. Senão aí você vai ter que comprar uma bomba nova mesmo. Tá? Aí, pronto. Então, essa parte você vai ter que usar a mesma. Essa aqui vai ser descartada. Tá? Por isso eu já comprei a nova. Desculpa aí, pessoal. Às vezes aí aparece um barulho aí que é notificações aí que a gente recebe no celular, acaba atrapalhando um pouco aí o áudio. Então, como eu já disse, sempre importante marcar. Já marquei aqui, tá? O X, onde vai ser colocado a mesma posição. Tá? Aqui nessa parte você passa um pouquinho de graxa, coisa mínima. Eu já passei, tá? Então, por isso que eu falei que precisa da graxa, mas é coisa mínima, só para o anel O-ring deslizar aqui com uma certa facilidade. Então vai colocar aqui, ó, X com X, mesma posição que estava antes, tá? O encaixe vai ser certinho, vai fazer um barulhinho, viu? É isso aí. Aqui eu sei que encaixou. Então aqui a bomba já está praticamente montada. Agora o que vai fechar ela são os parafusos juntamente com a base. Essa base vai voltar novamente para o lugar, tá? Procurar sempre colocar do jeito certo, não tem como colocar errado. Tem 3 encaixes aqui que vão encaixar nessas três partes aqui. Não tem como encaixar errado. Vai dar certinho. Ó lá, pronto. Fechadinha, tá bom? E vamos colocar novamente os parafusos, tá? Esse barulho chato. Então vamos lá, fixando aqui, fechando novamente. Dá uma apertadinha com uma certa pressão, que o anel O-ring é que vai vedar essa água. Agora faltou os outros dois aqui, que são os que vão auxiliar aqui no fechamento. Bem apertadinho. Procurar ser rápido aqui, pessoal, para não ficar um vídeo muito cansativo. Pronto, simples assim. A bomba está pronta, está montada. Você pode fazer o seguinte, tampar aqui com a mão e soprar aqui nessa boca, ver se o ar não está saindo pela vedação, tá? Aqui eu soprei, tá? Tá ok, não sai ar nenhum, mas na verdade vai dar para ver na máquina mesmo. Se vazar um pouquinho, dá mais um apertinho que já resolve. Agora eu vou fazer o teste que eu falei. Liga o fio aqui nos terminais. Tá ligado já aqui, certo? Então isso aqui a gente pode ligar direto. Ligar direto na tomada, não tem problema. Sempre segurando na parte de plástico, tá? Para não tomar choque. E lá dentro tem um rotor. Aquele rotor vai ter que virar. Vamos ver? Vamos lá então. Olha lá, pessoal. Tá virando perfeito, sem barulho nenhum. Vou desligar aqui para ver que vai parar. Viram? Virou certinho. Parou. Virou. Tudo certinho. Beleza, tá ótimo. Então aqui é só você chegar agora e colocar na máquina do cliente. Tá? Uma bomba dessa aqui nova, pessoal. Só a bomba, o corpo que eu falo é aqui, o rotor. Vai pagar em média aí dependendo de loja para loja aí, no máximo aí que você vai pagar é 25, não chega nem a isso, tá? Muitos lugares é mais barato. Uma bomba dessa fechada inteira, como tá aqui agora,
somente sem essa base, que essa base não é junto, quando você compra, acredito eu que é separado, você vai pagar mais de 50, entendeu? A outra coisa importante, sempre verificar, no caso aqui, a tensão. Essa aqui é 127 volts, 110. Então você vai ver lá com a cliente, com a dona da máquina, qual a voltagem da máquina e comprar comprar certa voltagem correta. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Espero poder ter ajudado aí. Muita gente aí às vezes fica na dúvida, chama um técnico para arrumar a máquina aí. E você pelo menos economiza a sua mão de obra aí. Vai comprar a peça, você mesmo vai montar. E vai funcionar direitinho com certeza. Se não jogar água fora dessa maneira, pode ser algum outro tipo de problema. Até mesmo um chicote da máquina. Uma placa, alguma coisa, dependendo da máquina, entendeu? E pode ser isso aí também que não joga água fora, mas se o problema for na bomba, você pode estar testando antes na máquina com um cabo de força. Se não virar, trocou, resolveu. Então é isso aí. Então mais uma vez agradeço a vocês aí por ter assistido o meu vídeo e peço aí novamente aí se inscrever aí no botão aí embaixo, deixar aquele like, aquele joinha e compartilhar aí com seus amigos aí, tá? Deixe nos comentários aí, tá? Alguma dúvida, que no que eu puder ajudar, eu vou ajudar aí. Então é isso aí, vamos lá então. Devo colocar de novo a máquina, a peça, né? A bomba na máquina do cliente e deixar aí prontinha para o cliente aí tá usando. Logo logo vou colocar um novo vídeo aí sobre algum outro assunto relacionado à máquina de lavar. E agradeço novamente, peço novamente deixar aquele like e até o próximo vídeo. Fique com Deus. Muito obrigado. Bye bye.